Exatamente, estamos aqui com a Márcia Viana, diretora do campus de Aracati, e que vai falar sobre um pouquinho sobre essa sexta-feira, dia 2, em onde será realizada a webconferência sobre o programa de corredores. Será das 10 às 12 horas, uma webconferência na plataforma Google Meet, para divulgar justamente essas inscrições para o programa de corredores digitais 2020 do governo federal. A atividade é uma idealização entre a parceria do IFCE, Campus de Aracati, com a Secretaria da Ciência, Tecnologia e Educação Superior do Estado do Ceará, a CETES. Ou Sentec. Os Corredores Digitais é um programa integrado de capacitação, mentoria, networking e prêmios, realizado pela Secretaria da Ciência, Tecnologia e Educação Superior, para estudantes que objetivam transformar suas ideias, pesquisas, invenções ou negócios em estágio pré-operacional, em modelos de negócios inovadores, competitivos, lucrativos e socialmente responsáveis. Então, obrigada por sua presença, Márcia Viana. É muito importante esse projeto. Eu gostaria que você explicasse um pouquinho qual o objetivo final. Falamos um pouco, mas nada melhor que alguém que está à frente para informar a população. Ô, Márcia, bom dia ainda, né? Bom dia a você, bom dia a todos do IFCE, bom dia a todos da CCTES e também do Sentec, nessa união de esforços para produzir informação às pessoas e de tecnologia. Muito obrigado a você por estar aqui conosco no Passando Geral. Bom dia a todos que estão nos ouvindo, bom dia a toda a equipe. É um prazer estar aqui com vocês, prazer, fazendo essa divulgação. Eu falei assim inicialmente um comentário para quebrar o gelo. Né? Acho que eu vou amanhã convidar ela para fazer. Ela fazer essa introdução lá também, né? O spoiler foi maravilhoso. Né? É verdade. Essa é a intenção, né? Esse é um programa que eu posso dizer inicialmente capitaneado pelo governo do estado, né? Com a CCTES. E nós damos todo o apoio ao longo do tempo. Ele não é um programa novo, já vem acontecendo há alguns anos. Né? E esse programa ele tem essa visão, né, de fazer com que estudantes de nível médio, de nível superior, né, aqueles que estão envolvidos com a pesquisa, que gostam de inovação, possam começar a colocar em prática, né, a sua ideia, né, começar a fazer que a gente chamaria de modelagem, e tornar, né, com todo o trabalho que é feito pela equipe, né, durante algum tempo, que amanhã a gente vai conversar isso detalhadamente, a gente poder aí formar novos negócios. Né? A gente tem acompanhado sempre é tempo de um negócio, né? Sempre a gente vai ter ideias interessantes, oportunidades. E essa é uma forma que a gente tem de incentivar a questão de formação de novos negócios. Recentemente a gente teve aí a pandemia, estamos, né? E ela fez com que negócios... A gente se reinventasse. A gente está agora há pouco, né? Falando de professores, alunos, pais de família, ter que se reinventar para o ensino não parar, né? E agora a gente fala dessa ferramenta nova, para nós nova, né? Mas para o IFCE, para a CCTES ou para a Sentec, já é uma ferramenta que vem sendo utilizada há muito tempo, principalmente com esse projeto que eu não diria nem projeto, na verdade é um grande programa desenvolvido pelo governo do estado, que é os corredores digitais, que vem oportunizando, inclusive, novos empreendimentos na área da tecnologia, né? Exato, e é assim, o programa dessa vez, né, anteriormente, ele estava acontecendo presencialmente, né? Isso. Todas as atividades, a maior parte das atividades, efetivamente ele vai acontecer online, né? Por a questão da segurança hoje que a gente tem em relação ao momento da pandemia. Certo. E o interesse é esse, é trazer inovação, dar continuidade. E eu digo a vocês, por mais que a gente também tivesse mais acostumado com a questão de inovação, o momento é novo para todo mundo. Isso. É todo mundo se reinventando, não tem ninguém diferente, não. Certo. E como é que será a programação, Márcio? Bom, nós temos nós estamos fazendo essas programações de divulgação. Amanhã a gente vai fazer um grande bate-papo, né? Vamos trazer, além, né, eu sou administradora dentro do IFCE, hoje eu estou ocupando o cargo de direção, mas eu trabalho com administração, com empreendedorismo. Nós vamos trazer
professor Ricardo César, que trabalha com empreendedorismo em IFCE, o professor Mauro Oliveira, que vai também traçar um diálogo, a importância, até porque ele trabalha muito com inovação, ele trabalha em conjunto com equipes, que a gente tem um projeto junto com o governo federal, que é a Embrapi, né, que as empresas nos demandam inovação, então a gente se, vamos dizer assim, compartilha trabalhos junto com o governo federal. E também o professor Mauro tem um trabalho junto ao Iracema Digital, que é nova forma de ver a tecnologia e inovação. Ele desenvolve muitos trabalhos dentro do campo de pesquisa na área de saúde. Então, nós vamos ter as áreas temáticas, que amanhã nós vamos falar. Eu não vou falar tudo para amanhã ter emoção, né? Claro. Mas a gente tem, dentro do projeto dos Corredores Digitais, três grandes áreas, três grandes temas que os alunos vão ter que se inserir. E é uma programação que acontece, né, esse ano. Então, está toda assim. Amanhã a gente vai falar quais são as agendas. E como é que as pessoas, a população em si... Quer dizer, quem está nos acompanhando nesse momento, outras pessoas, até estudantes de outras universidades, faculdades e até de escolas de ensino médio, sim, de ensino fundamental, como é que elas terão acesso a essas informações? Sim, amanhã, vamos dizer assim, nós estamos buscando, né, fazer o que eu chamaria de corpo a corpo junto às escolas, às escolas de nível superior, né? A gente tem aqui na região algumas, né, trabalhando com a gente, tanto particular como públicas, podem participar. Alunos de... Tem que ser maior de 16 anos, né? Certo. E tem que estar na escola. Então, eles se reúnem em equipes para trabalhar, né, formar o que a gente chamaria de startups. Certo. E nós vamos também estar fazendo essa divulgação. Mas isso de forma virtual, não terá a presença? Não. Aí a gente vai, eles vão fazer a inscrição virtual. Qual aí, site? Próprio IFCE? No próprio IFCE? Não, a gente... Existe um site específico, já tem, né? Onde se faz a inscrição. E essa inscrição lá, a gente vai fazer todos os contatos com as escolas para organizar, fazer os meetings com os alunos, né? E a gente, em geral, a gente está usando a plataforma do Google, mas pode ser que tenha uma escola que precise fazer com outro tipo de plataforma, né? Então, a gente está fazendo essa modelagem principal dos encontros com os alunos vai ser feito pela CCTES, né? Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado. Exato, a Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado. Então, os alunos vão ter que participar de no próprio ações portal da CCTES, você... Já tem lá, você... o portal da CCTES, já tem lá no portal do IFCE, já tem lá o link para as inscrições. Certo. E a gente quer, assim, como sempre foi, né? Incentivar, porque é maravilhoso. Eu acho que é um momento, assim, que a gente... Diz assim, é um momento que a gente vai fazer o mão na massa, né? Hoje as escolas, para vocês terem ideia, inclusive nós vamos ter, a partir do próximo ano... um laboratório que a gente vai chamar de If Maker, porque é um laboratório que a gente conquistou. Quando você agora, diz a gente, é o IFCE. Nós vamos ter um laboratório que a gente vai chamar de If Maker, porque faz parte do Centec, que é a Secretaria de Tecnologia do Governo Federal. Certo. E ele fez esse ano um trabalho, a gente participou desse edital. Nós fomos o 18º campus e vamos receber, foram 70 campus contemplados com laboratórios de maker, né? Que você estimula mais ainda o aluno a desenvolver tecnologia com impressoras 3D e outros equipamentos. Então, assim, a tendência é essa, cada dia mais os alunos pensaram em trabalhar em empreendedorismo. Foi inaugurado uma segunda fase dele. E foi criado um laboratório nesse setor aí, já com impressora 3D, para dar essa oportunidade aos alunos da escola municipal e, claro, extensiva a todo o município. A gente pode observar um modelo educacional também se adaptando, né? Já passou a era de que era aquilo livros e lousa apenas, né? A questão agora mais é voltada... As lousas hoje digitais. Exatamente, e a questão também é voltada à empregabilidade daquele jovem, como ele será a partir do momento em que ele sai da escola. Nós falamos no início da entrevista sobre esse momento de readaptação
por conta da pandemia. E aí também vem a importância da inovação. Mas para você, Márcia, qual a importância de eventos como esse? E aí eu já te deixo aberta a convidar todos os jovens, todos que têm interesse em participar desse programa tão importante. Bom, é o que a gente está falando, né? É uma nova visão da escola, né? Esses eventos, eles incentivam um trabalho de empreendedorismo, né? A gente tem esse do governo do estado, que são os corredores digitais, mas também a gente não pode deixar, que é um outro grande parceiro, o Sebrae. Isso. O Sebrae está fazendo também o Desafio Startup, que é um trabalho também incrível, né? Então são trabalhos que incentivam os alunos a transformar as suas ideias em oportunidades. Isso é importante no mundo dos negócios, porque se eu sou incentivado, né, se o aluno é incentivado na escola a desenvolver, a pensar em novos negócios, isso é muito bom para as comunidades, né, onde eles estão inseridos. Muitas vezes eles vão também pensar que a empregabilidade não está lá fora, em outro local, outra comunidade, outro território, mas sim no território dele. Então, assim, gerar emprego e renda é algo constante, né? E a gente, se a gente for olhar num panorama mundial, não existem hoje as grandes empresas, né? A gente tem grandes empresas, são famosas, são tradicionais, mas o mundo dos negócios hoje é formado por pequenas empresas, né? A partir da raiz aqui comunidade, né? Exato. E essas pequenas empresas, se elas podem muitas vezes até se solidificar dentro das comunidades, esse é o grande interesse. Nós no IFCE, nós trabalhamos nisso, né? Por exemplo, quando nós viemos para o Litoral Leste, nós somos a primeira instituição pública federal que ofereceu e oferece cursos superiores, cursos médios e técnicos no Litoral Leste. E a gente pode dizer, até naquela linguagem antiga, ensinos profissionalizantes. Você Exato. Cria uma profissão, cria uma ocupação e se transforma no empreendedor, né? Porque muitas vezes você está fazendo ali, mas o que, que eu estou estudando? Estou estudando algo que vai me preparar para o futuro. E eu não vou procurar o emprego, eu vou criar o emprego, né? Para mim e para outros, né? Com certeza. Esse é o grande, acho que é o grande desafio, sempre foi nosso desafio como missão. E acredito que hoje, vamos dizer assim, tanto o governo federal, o governo estadual, como as escolas particulares, municipal, estadual, eles estão com essa visão. E aí eu convido, né, os jovens a participar amanhã desse momento, né, conosco, para que a gente possa incentivá-los. 10 horas. 10 da manhã, né? 10 da manhã. 10 às 12. Duas horas. É um grande bate-papo, vai falar sobre as áreas. Então, assim, a gente tem como... Assim, a gente está super unido nesse projeto. Certo. Né, para que a gente possa... É um momento diferenciado, né, mas acreditamos que vai ser também um sucesso. Tem sido sempre, os resultados são maravilhosos. E isso eu acredito que é aquela coisa assim, não só ficar nos livros, mas fazer com que o que está lá nos livros possa se transformar em realidade. Eu tive, né? Saindo do assunto, só agradecer essa webconferência sobre o programa dos corredores digitais com o CSTES, Secretaria de Ciência e Tecnologia, o Centec e também o IFCE, no município de Aracati. IFCE que funciona ali na CE 040, as mais da CE 040, quase que em frente à Polícia Rodoviária Estadual aqui em nosso município, já na nossa litorânea, né? E eu estava observando algumas informações com relação ao IFCE de Aracati, que tem um campus magnífico, né? Vocês precisam ir lá para nos visitar. É verdade. E estive lendo que brevemente ela vai ter um ginásio, mas estive também lendo alguma coisa sobre a entrega de tablets para alunos e também com chip. O que é isso dentro do IFCE? Bom, quando nós logo entramos, né, naquele momento de pandemia, nós paralisamos nossas atividades em geral nas escolas, cursos, né? Tudo, no Brasil todo. E logo em seguida, alguns estados, né, foram conversando, dialogando com o governo federal, né, com o MEC, para que a gente pudesse gerar essa questão da conectividade. Inclusive, ontem eu participei de um momento com uma palestra da Unesco, né, e que mostra que é necessário a gente não deixar
vamos dizer assim, isolar, né, o aluno, ele ficar... Isso também é problemático, né, para as famílias, até para ele, aquela questão da motivação, né, como é que vai ser a minha vida daqui para frente, naqueles dias. Então, há uma desconexão com o sistema. Com o sistema, né. E a gente sabe que há necessidade de incentivar o aluno a manter pelo menos um contato mínimo. Então nós resolvemos como instituição, o IFCE do Ceará, ele foi um dos precursores a conversar com o governo federal para que nós pudéssemos ofertar chips. Nós compramos em torno de 10 mil chips para alunos, né? A gente, ao primeiro momento, seriam alunos de vulnerabilidade, que é um... A gente tem programas para alunos de vulnerabilidade, de auxílios. E, em seguida, nós investimos também, o governo, conversando com o governo federal, como também a Universidade Federal e outros, para que fossem adquiridos tablets. Então, nós fizemos uma distribuição, né? Estamos fazendo por lote, vai chegando recursos e nós vamos adquirindo. E esse, isso está dando tão certo, né? Os chips, a gente sentiu que os alunos... Porque assim, a gente começou com o TIM, né? Com a TIM, vamos passar para outras operadoras, a Oi, a Claro, vamos tentar trazer. Até porque trazer. Dependendo da região, a questão de conexões, né? Exatamente. E assim, o interesse disso é que a gente pudesse manter as nossas aulas remotas. Até porque muitos alunos que nem são daqui, são de outros municípios e até de estados, né, que vêm para cá para os seus estudos. Exato. Mas devido a essa pandemia, eles acabaram se afastando e voltando para suas cidades, mas tem que ter essa conexão com o IFCE. O chip é um chip de dados com 20 megas, então é um chip robusto até o final do semestre. E a gente tem esses tablets, a gente tem a intenção, inclusive, de manter, estudar para manter esse trabalho, porque... Mesmo que volte às aulas presenciais, mesmo que vocês volte, terem esse equipamento disponível. Isso para mim é uma, vamos dizer assim, eu acredito que é um compromisso que tem que existir dentro da rede federal de aumentar, melhorar o fluxo de conectividade e comunicação, porque quando a gente... nós, principalmente, o IFCE, né, nós vamos para comunidades muitas vezes carentes, né? Apesar de ficar no município, que ele já tem uma melhor estrutura, mas como você disse, eu não só atendo Aracati, eu atendo Icapuí, Itaiçaba, Fortim, Palhano, então tem distanciamentos que os alunos muitas vezes não vão ter, as suas famílias, as condições de comprar um notebook, um tablet... E eu acredito que isso vai ser importante, eu acredito que é necessário que o governo federal cada dia mais se sensibilize para que todos os alunos da rede federal, ou pública, vou colocar assim um desafio maior, eles possam ter esse conectividade, acesso. Esse acesso de um objeto que eles possam levar para a escola, né, colocar lá as suas informações, fazer as suas aulas, fazer suas pesquisas. Então, hoje é necessário. A gente sabe que o telefone faz muita coisa, tem telefones maravilhosos, mas a gente tem que fazer essa ampliação. Isso ficou muito evidente no Brasil, a necessidade de melhorar a conectividade. Eu, pelo menos, eu tenho um pensamento. Por mim, né? Não é campanha de presidente, que eu não sou nem campanha de presidente, nem vereador, nem... Nem prefeito, né? Mas para mim, a visão da escola pública deveria, assim, um aluno entrou, ele tem o transporte, ele tem a alimentação, ele tem o fardamento, ele tem a base, assim, vai ficar aqui até o dia que você terminar seu curso, você está bem instrumentalizado. Da mesma forma, eu penso eu que a escola pública, ela deveria ser até melhor do que a particular, né? Porque a escola pública, o aluno público, ele depende muito de todo esse serviço, mas é um sonho? É, mas vamos sonhar e avançar. Professora Márcia Viana, obrigado. Obrigada. Diretora do campus do IFCE Aracati. Fique sempre à vontade. Qualquer novidade que tiver do IFCE aqui em Aracati, manda pra gente. E com você, certeza. Amanhã, 10 horas da manhã, já acompanha. Inclusive, tem um portal lá na CCTES para você acompanhar essa webconferência sobre o programa Corredores Digitais. Professora, obrigado. Leva um abraço a todos aqueles que fazem IFCE Aracati. Obrigado pelo convite. Amanhã também estaremos juntos, né? É importante também divulgar. A Rádio Sinal amanhã também estará sendo
a parceira, também nesse, trabalhando nessa parceria, junto com o IFCE, a CCTE, Centec, né, para fazer a divulgação dessa webconferência. Tá certo.